Se você sente como se a escuridão tivesse cercado a sua vida, se percebe que pessoas estão tramando contra você em segredo, se está sofrendo ataques espirituais e enfrentando obstáculos que não consegue entender, saiba, você não está imaginando coisas. Há uma guerra espiritual contra a sua vida. Neste exato momento, enquanto ouve estas palavras, há pessoas planejando a sua queda em reuniões secretas. Há quem esteja queimando suas fotos em rituais de destruição. Há familiares invejosos contratando trabalhos para ver você fracassar. Mas se estão usando o seu nome em rituais, esta oração coloca um fim nisso hoje. Hoje você conhecerá o Salmo 9, a oração de guerra que derrota multidões de adversários, que afasta e anula todos os inimigos, quebrando laços, destruindo armadilhas e trazendo vitória para a sua vida. Se você ainda não é inscrito no canal, considere inscrever-se. Compartilhe este vídeo, porque alguém da sua família ou um amigo precisa urgentemente desta revelação. Escreva nos comentários: "Sou invencível em Cristo Jesus." E veja como esta declaração já começa a mudar a atmosfera espiritual ao seu redor. Iniciemos a oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Altíssimo, neste momento eu dobro os meus joelhos, levanto minha voz e declaro com fé o poder que há no teu nome. Venho diante de ti, não como quem apenas fala palavras soltas, mas como quem entra em guerra espiritual, porque sei que este salmo não é comum. Ele é uma espada em minhas mãos. É uma declaração de guerra contra todo espírito contrário que tem se levantado contra mim. Clamo ao Senhor com base no Salmo 9, porque sei que essa palavra é lâmina afiada contra as amarras do inimigo, fogo sagrado que consome trabalhos, maldições e feitiçarias lançadas contra a minha vida. Está escrito: Senhor, quero dar-te graças de todo o coração e falar de todas as tuas maravilhas. Em ti quero alegrar-me e exultar, e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. E mesmo que o cenário ao meu redor ainda esteja em guerra, eu te dou graças. Mesmo que eu sinta o peso da opressão, mesmo que eu perceba que forças ocultas se levantaram para tentar tragar o meu espírito, eu te louvo, porque sei que a tua mão está operando, mesmo no invisível. Sei que enquanto eu oro, o teu anjo já está se movendo. As correntes estão sendo quebradas, os laços estão sendo desfeitos e os planos do mal estão ruindo. Eu declaro publicamente diante dos céus e das trevas que tentam me cercar. Em ti quero alegrar-me e exultar, e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Sim, Senhor, mesmo diante de feitiçarias lançadas em silêncio, mesmo diante de olhos invejosos que me observam e querem me paralisar, mesmo diante de palavras malditas proferidas em oculto, eu escolho te louvar, porque a adoração é a minha arma, porque louvar no meio da guerra é sinal de quem já crê na vitória. Louvar quando a dor ainda me fere é prova de fé inabalável. Louvar quando os inimigos tramam contra mim é o ato que desarma o inferno. E nesta hora eu declaro, Senhor, que tu defendes o meu direito e a minha causa. Tu te assentas em teu trono como justo juiz, e com olhos de fogo julgas com equidade. Enquanto os homens tramam para roubar o que me pertence, enquanto espíritos de injustiça tentam deformar meu destino, tu és o juiz supremo que se levanta. Não há tribunal humano que possa se sobrepor ao teu decreto. Não há voz de acusação que possa prevalecer quando tu pronuncias justiça em meu favor. Senhor, tua palavra diz: pois defendeste o meu direito e a minha causa. Em teu trono te assentaste, julgando com justiça. Então eu me agarro a essa promessa. Eu não caminho sozinho, eu não luto com minhas próprias mãos. Eu tenho o Senhor como advogado fiel, como juiz soberano, como aquele que dá a última palavra. Quando eu não consigo me defender,
tu te levantas. Quando as minhas forças se esgotam, tua autoridade fala mais alto. Quando as línguas se erguem em julgamento, tu, ó Deus, as silências com tua sentença. Hoje eu declaro que todo julgamento perverso, toda sentença injusta, todo decreto de derrota lançado contra minha vida, minha família, minha saúde e meus caminhos está sendo anulado diante do trono de Deus. Porque o Senhor, o Altíssimo, se assenta para julgar. E quem pode resistir à tua ordem? Quem pode apagar o que o Senhor já determinou? Se tu dizes, está livre, nenhuma cadeia pode me prender. Se tu dizes, está abençoado, nenhuma maldição pode prevalecer. Se tu dizes, é meu filho, nenhum acusador pode arrancar-me da tua mão. Ó Deus, eu me refugio em tua justiça. Eu descanso na certeza de que a tua balança é reta. Mesmo quando o mundo me condena, tu me absolves. Mesmo quando homens tramam em segredo, tu revelas em público. Mesmo quando o inimigo pensa que venceu, tu mostras que és soberano. E é nessa fé que sigo adiante, erguendo a minha voz em louvor, transformando minha oração em espada, e confiando que o teu julgamento me garante vitória. Senhor Todo-Poderoso, tu és o justo juiz que se levanta em defesa do teu povo. Hoje eu invoco tua palavra com base no Salmo 9, porque sei que a cada versículo há um decreto de vitória liberado sobre a minha vida. Não estou aqui apenas para repetir palavras, mas para proclamá-las como espada de fogo, que corta as trevas e destrói os planos ocultos do inimigo. Está escrito: repreendeste as nações e destruíste os ímpios, para todo o sempre apagaste o nome deles. O inimigo foi totalmente arrasado para sempre. Desarraigaste as suas cidades, já não há quem delas se lembre. E é nessa promessa que eu me firmo. Senhor, eu creio que a tua repreensão é fogo consumidor. Quando tu te levantas, nenhum inimigo permanece de pé. Quando a tua voz ecoa, até os espíritos mais altivos se calam. Quando a tua mão se move, toda a força de feitiçaria, de inveja, de maldição e de injustiça é desfeita como pó levado pelo vento. Repreende, Senhor, as nações que se levantam contra mim. Não falo apenas de governos terrenos, mas das potestades espirituais que se organizam como exércitos de trevas. Repreende as forças do mal que se reúnem em conselhos de destruição. Repreende as vozes que se erguem em maldade contra a minha vida. Destrói os ímpios, Senhor, que tramam contra minha casa, contra meus sonhos e contra minha família. Que o nome deles seja apagado da lembrança. Que todo o poder de maldição que carregam se dissolva no teu fogo sagrado. Eu declaro que o inimigo está sendo arrasado. Não é apenas enfraquecido, não é apenas atingido, mas totalmente arrasado, para sempre. Como o Senhor desarraigou cidades que já não são lembradas, assim também será com todo o plano do mal contra mim. Será arrancado pela raiz, será destruído sem deixar rastro. E todos verão que não foi pela minha força, mas pela mão do Deus vivo que reina. Ó Altíssimo, quantos trabalhos já não levantaram contra mim? Quantas vezes o inimigo cavou covas para me ver cair? Quantas vezes preparou laços em segredo, acreditando que eu seria presa fácil? Mas tu, Senhor, desarraiga cada armadilha. Tu desmantelas cada obra feita nas trevas. Tu transformas cada maldição em bênção. Tu arrancas pela raiz aquilo que o inferno tentou plantar no meu caminho. E eu profetizo nesta oração: já não há memória dos planos do inimigo. Já não há lembrança dos decretos de morte lançados contra mim. Já não há força nos feitiços. Já não há poder nos trabalhos. Já não há vida nas maldições. Porque a tua palavra declara que o inimigo foi arrasado para sempre. Senhor, eu sinto no espírito que enquanto oro, muralhas estão caindo. Sinto que correntes estão se despedaçando. Sinto que altares de feitiçaria
estão sendo incendiados pelo teu fogo. Sinto que oferendas que foram levantadas contra a minha vida estão sendo desfeitas agora. Porque quando tua voz ecoa, até o inferno se cala. Quando teu decreto é liberado, toda obra das trevas é anulada. E neste momento, eu levanto minha voz para proclamar: não serei lembrado pela derrota, mas pela vitória. Não serei marcado pelo fracasso, mas pela fidelidade de Deus. Não serei conhecido como alguém que caiu, mas como alguém que foi sustentado pela mão do Senhor. Enquanto os ímpios são apagados da memória, meu nome é lembrado diante do trono de Deus. Pai eterno, eu me agarro à tua promessa. Eu sei que o inimigo não terá a última palavra. Eu sei que as trevas não governam o meu destino. Eu sei que toda sentença de destruição já foi quebrada. Porque tu és o juiz que não falha. És o guerreiro que não perde batalha. És o Deus que não esquece dos teus. E mesmo que eu ainda veja a sombra dos adversários tentando me cercar, eu confio que eles já foram derrotados. Mesmo que eu ouça o barulho das ameaças, eu sei que já não tem poder. Mesmo que eu sinta o peso da opressão, eu sei que o inimigo foi arrasado, porque assim está escrito, e assim será cumprido. Pai, tu reinas para sempre. Os homens passam, as potências deste mundo caem, os reinos da terra se desfazem, mas o Senhor permanece entronizado. Tu não és um Deus limitado pelo tempo, nem pelas estações. Tu és eterno, teu domínio não tem fim, tua palavra não caduca, tua autoridade não se esgota. Ó Deus, como é reconfortante saber que não dependo de governantes terrenos, de juízes corruptos, de homens falhos. Eu dependo de ti, que estás sentado em trono inabalável. O teu trono não se abala com crises, não se move com rumores, não se desestabiliza com guerras. O teu trono está firme, porque tu és o Rei dos reis e Senhor dos senhores. E neste trono tu julgas, não como os homens julgam, não com parcialidade, não com injustiça, mas com justiça perfeita. Senhor, tua palavra declara: Ele mesmo julga o mundo com justiça, governa os povos com retidão. Isso significa que não há espaço para corrupção no teu tribunal. Não há suborno, não há manipulação, não há engano. A tua sentença é reta, a tua palavra é verdade, teu juízo é incorruptível. Por isso, Pai, eu venho colocar minha vida diante do teu trono. Eu trago minha causa, trago minhas dores, trago minhas feridas, trago meus inimigos, trago meus processos ocultos e declarados, porque sei que tu és o justo juiz. Tu sondas os corações, tu examinas as intenções, tu revelas o que está escondido. Nenhum plano do inimigo passa despercebido diante dos teus olhos de fogo. Reina, Senhor, sobre a minha vida, reina sobre minha casa, reina sobre meus caminhos, reina sobre minha saúde, reina sobre minhas batalhas, reina sobre os lugares onde o inimigo tentou usurpar a autoridade. Que o teu governo de justiça se estabeleça em cada área onde o mal tentou plantar opressão. Que tua retidão governe onde antes havia caos. Eu profetizo com base no Salmo: o Senhor reina para sempre. Isso significa que nenhuma batalha que enfrento será eterna, porque o teu governo é maior que o poder do mal. Isso significa que nenhuma opressão que me cerca terá domínio absoluto, porque tu já decretaste justiça. Isso significa que nenhum adversário terá vitória permanente, porque o trono que reina sobre mim é eterno e inabalável. Senhor, eu me coloco sob o teu governo. Eu rejeito o domínio das trevas. Eu renuncio às cadeias que tentaram me prender. Eu me desligo de toda a influência maligna que tentou governar meus passos. Eu declaro que só um governo permanece sobre mim: o governo do Senhor que reina para sempre. E enquanto o mundo clama por justiça, eu descanso no teu juízo. Porque sei que tu julgas o mundo com equidade. Sei que tu governas as nações com retidão.
Sei que nenhum inocente fica sem defesa, nenhum justo sem socorro, nenhum necessitado sem resposta. O teu governo é perfeito, tua balança é fiel, tua sentença é reta. E neste momento eu entrego a ti todos os julgamentos da minha vida. Onde fui acusado injustamente, tu me justificas. Onde fui perseguido, tu me amparas. Onde fui difamado, tu exaltas meu nome. Onde fui diminuído, tu me levantas. Porque tu, Senhor, és juiz que não falha, és rei que não perde o trono, és soberano que reina para sempre. Quando as tempestades se levantam, quando as trevas cercam minha alma, quando o inimigo se arma em silêncio para me atingir, eu não corro para homens, eu não busco muros frágeis, eu não me escondo em fortalezas humanas, eu corro para ti, que és torre segura na hora da adversidade. Quantas vezes, Senhor, as ondas tentaram me afogar? Quantas vezes a opressão veio como peso sobre os meus ombros? Quantas vezes vozes se levantaram para me acusar e tentar me derrubar? Mas em todas essas vezes eu encontrei abrigo em ti. Quando ninguém me estendeu a mão, tu me levantaste. Quando tudo parecia perdido, tu me deste esperança. Quando o medo tentou me paralisar, tua presença me revestiu de coragem. O Salmo declara: o Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. E eu me agarro a essa promessa como quem se agarra à tábua em meio ao mar revolto. Tu és a minha torre segura, torre que não cai, torre que não balança, torre que não se dobra diante dos ataques do inimigo. Ó Deus, eu reconheço que sem ti eu nada posso. Reconheço que as minhas forças humanas são pequenas diante das batalhas espirituais que enfrento. Reconheço que, por mim mesmo, eu sucumbiria. Mas quando me refugio em ti, sou fortalecido. Quando me escondo sob as tuas asas, encontro descanso. Quando corro para a tua presença, descubro que não há seta que me atinja, não há armadilha que me prenda, não há feitiçaria que me derrube. E eu clamo com fé: Senhor, sê meu refúgio hoje e sempre. Guarda a minha vida como quem guarda a joia mais preciosa. Protege-me com muralhas de fogo que os olhos do inimigo não podem transpor. Cerca a minha casa com teus anjos guerreiros, que lutam em meu favor noite e dia. Coloca ao meu redor tua presença como escudo que nenhum mal pode atravessar. A tua palavra também diz: os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandonas os que te buscam. E é nessa confiança que eu me levanto hoje, porque eu conheço o teu nome, o nome que está acima de todo nome, o nome que faz o inferno tremer, o nome que faz muralhas ruírem, o nome que abre portas onde não há caminho. Eu confio em ti, Senhor. Mesmo quando não vejo a saída, confio em ti. Mesmo quando o silêncio parece dominar, confio em ti. Mesmo quando as lágrimas escorrem e a dor me aperta, confio em ti. Porque sei que tu jamais abandonas os que te buscam. Tu não me deixaste quando eu estava caído. Tu não me rejeitaste quando eu estava em pecado. Tu não me ignoraste quando clamei em desespero. Sempre estiveste comigo, e eu sei que estarás até o fim. E neste momento, eu declaro sobre minha vida: não estou sozinho. O Senhor está comigo. O Deus eterno é meu refúgio. O Altíssimo é a minha torre segura. Eu não viverei dominado pelo medo. Não serei escravo da ansiedade. Não caminharei em desespero. Eu confiarei, porque sei que o Deus que me guarda não dorme. O Senhor que me protege não falha, e o refúgio que me acolhe jamais se abalará. Pai, eu apresento diante de ti todos os oprimidos, aqueles que choram em silêncio, aqueles que não têm voz, aqueles que são injustiçados, aqueles que são perseguidos. Que cada um deles encontre em ti este mesmo refúgio.
que cada coração ferido descubra que há uma torre segura em meio ao caos. Que cada vida marcada pela dor sinta a tua presença como abraço que cura e fortalece. Eu oro também pelos que ainda não te conhecem. Que eles descubram teu nome, o nome que salva, o nome que liberta, o nome que jamais abandona. Que eles possam confiar em ti como eu confio. Que possam se render ao teu amor e provar do refúgio eterno que só o Senhor pode oferecer. Senhor, eu entro na tua presença com o coração aberto e a voz decidida, porque a tua palavra me ordena a fazer aquilo que transforma a atmosfera, cantar louvores ao Senhor que reina em Sião e proclamar entre as nações os teus feitos. Hoje eu escolho obedecer. Eu canto, proclamo, testemunho, mesmo quando a minha carne quer silenciar, mesmo quando a dor tenta ditar o tom da minha oração. Eu me levanto, porque tu reinas, e onde o Senhor reina, a canção não se cala. Onde o Senhor governa, a gratidão se torna espada. Onde o Senhor fala, o inferno fica mudo. Eu te louvo, Altíssimo, não apenas pelo que já vi, mas pelo que ainda verei. Louvo-te pelo que livraste e pelo que ainda estás livrando. Louvo-te porque cada ato do teu poder escreve um novo capítulo na minha história. E eu me comprometo a proclamá-lo em voz alta, a anunciar nos portões, nas praças, nas conversas sussurradas e nas grandes assembleias que o Senhor fez maravilhas. O meu louvor não é fuga, é enfrentamento. É a bandeira desfraldada da fé no meio do campo de batalha. Enquanto louvo, eu avanço. Enquanto proclamo, eu recupero o território. Enquanto exalto teu nome, as estruturas do medo começam a rachar e a cair. E eu confesso, Senhor, há marcas em mim que gritam por justiça. Há dias em que a lembrança do que me foi tirado queima como ferro em brasa. Mas então, eu me lembro do que diz a tua palavra. Aquele que pede contas do sangue derramado não esquece. Ele não ignora o clamor dos oprimidos. Tu não esqueces. Tu não te distraias. Tu não relativizas a dor dos teus. Tu pedes contas. Tu ergues o livro e chamas a responsabilidade. A tua memória não falha. O teu registro não perde uma linha sequer. O pranto da madrugada, as orações cansadas, o silêncio que a alma fez quando não tinha mais força para falar, tudo está diante de ti. Por isso eu te apresento o meu clamor, sabendo que ele não cai no vazio. Eu apresento o que sofri, o que perdi, o que ainda não compreendi. Eu abro as feridas diante de ti, não para cultivá-las, mas para que o teu bálsamo as cure e a tua justiça as redima. Quando eu digo, tem misericórdia de mim, Senhor, eu não estou pedindo que ignores a verdade. Estou suplicando que a tua verdade entre com poder, que a tua justiça reordene todas as coisas e que a tua compaixão me vista como manto de dignidade. Olha para o que me fazem os que me odeiam. Tu vês, tu conheces, tu sondas. E porque tu vês, eu descanso. Porque tu conheces, eu não preciso me justificar. Porque tu pedes contas, eu não preciso me vingar. Eu canto. Salva-me das portas da morte. Eu tomo essas palavras como parte do meu respirar hoje. Há portas que se apresentam como saída, mas guardam trevas. Portas que prometem alívio, mas exigem o preço da minha esperança. Portas que se abrem com promessas fáceis e me encontram cansado, vulnerável, ferido. Eu renuncio a toda porta que conduz à morte. Morte da minha fé, morte dos meus sonhos, morte dos meus relacionamentos, morte da minha identidade em ti. Eu rejeito os convites da desistência, as rotas de fuga que esvaziam a alma, os atalhos que me afastam da tua presença. Salva-me dessas portas, Senhor. Segura a minha mão quando eu me aproximar delas sem perceber. Dá-me discernimento para reconhecê-las de longe.
Dá-me autoridade para fechá-las com uma palavra em teu nome. E então, leva-me às portas de Sião. Leva-me ao lugar onde a canção é pura, onde a esperança volta a respirar, onde a tua salvação se torna o assunto da cidade. Às portas de Sião, eu não chego como quem compra um favor, mas como quem recebeu um convite. Eu não chego como quem mendiga migalhas, mas como quem foi chamado pelo dono da mesa. Às portas de Sião, a minha voz encontra coro, o meu testemunho encontra ouvidos, a minha história ferida encontra propósito. Ali, eu cantarei louvores a ti e exultarei na tua salvação. Ali, o que era lamento se torna melodia, o que era peso se torna dança, o que era vergonha se torna estandarte de vitória. Eu proclamo, Senhor, que não andarei mais em círculos de queixa. Eu não serei refém da narrativa da vitimização. O meu lugar é o das testemunhas que falam do que viram, do que ouviram, do que experimentaram da mão poderosa de Deus. Eu direi: o Senhor me tirou da cova que outros cavaram. O Senhor desfez o laço que esconderam para os meus pés. O Senhor me alcançou quando a minha alma já não via saída. O Senhor me trouxe vivo para estar em pé diante de ti. E porque me trouxe, eu testemunharei. Eu direi aos que vêm atrás: há salvação. Eu direi aos que duvidam: há caminho. Eu direi aos que sangram: há cura. Eu direi aos que tremem: há refúgio. E eu direi aos que pecam: há perdão. Tu não ignoras o clamor dos oprimidos. Esta verdade sustenta os meus ossos. Quando as forças acabam e o corpo pede descanso, quando a mente se enche de pensamentos que me diminuem, quando as pressões exigem respostas imediatas, eu lembro: o Senhor me ouve. O Senhor não despreza o gemido, o Senhor não despreza as lágrimas, o Senhor não despreza o silêncio que é oração. E se tu me ouves, então eu posso cantar antes de ver, posso agradecer antes de receber, posso exultar antes de entender. O louvor se torna o idioma da fé, e eu falo este idioma na tua presença, até que tudo à minha volta aprenda a mesma língua. Ergue, Senhor, na minha história, uma memória de Sião. Ergue marcos ao longo do caminho. Aqui eu fui resgatado. Ali eu fui renovado. Acolá a vergonha foi removida. Naquele ponto, a acusação foi silenciada. Naquele outro, a esperança floresceu de novo. Faz do meu caminho um mapa de testemunhos que outros possam seguir. E quando eu me esquecer, porque às vezes eu me esqueço, que o meu próprio louvor me lembre. Que a canção que levanto hoje ressoe amanhã, quando a luta me encontrar cansado. Que as palavras que profetizo agora apareçam em meu coração quando a dúvida tentar se deitar comigo. Que a lembrança do teu poder me seja mais íntima que a lembrança do meu fracasso. Eu clamo por misericórdia, não como quem exige, mas como quem confia. Misericórdia que não é concessão aleatória, mas expressão fiel do teu caráter. Misericórdia que não relativiza o mal, mas o vence no campo da verdade. Misericórdia que não mascara a ferida, mas a cura com mãos de cirurgião. Misericórdia que não se afasta da justiça, mas a cumpre até o fim, de modo que ninguém possa se gloriar diante de ti, e todos possam se dobrar diante do teu amor. Tem misericórdia de mim, Senhor. Vê o meu sofrimento, ouve o meu clamor, põe os teus olhos sobre o que fizeram contra mim, e salva-me das portas da morte, porque eu nasci para cantar às portas de Sião. E eu já te vejo, Senhor, movendo aquilo que parecia imóvel. Eu já te escuto, Senhor, pronunciando sentenças que libertam. Eu já percebo, no íntimo, a mudança de estação. O que era noite dá lugar ao amanhecer. O que era vento frio se rende ao calor de uma nova luz. Eu me agarro a essa visão com todo o meu ser, e não cedo terreno. Eu não devolvo a canção. Eu não negocio o testemunho. Eu não troco as portas de Sião por as entradas fáceis que me prometem paz sem verdade.
eu vou contigo, porque tu vais comigo. E onde tu estás, a minha alma aprende a cantar de novo. Então, diante de tudo e de todos, eu declaro: o Senhor reina em Sião, e eu cantarei. O Senhor pede contas do sangue derramado, e eu descansarei. Senhor Altíssimo, eu me levanto em oração com toda a ousadia que a tua palavra me concede. Hoje eu me aproprio desta verdade eterna. Caíram as nações na cova que abriram. Os seus pés ficaram presos no laço que esconderam. O Senhor é conhecido pela justiça que executa. Os ímpios caem em suas próprias armadilhas. Essa palavra não é poesia antiga, é espada de fogo viva e eficaz. É sentença que governa o meu presente e o meu futuro. Quantas vezes, ó Deus, o inimigo cavou covas para me destruir? Quantas vezes preparou armadilhas em silêncio, esperando o momento certo de me ver tropeçar? Quantas vezes a inveja tramou contra mim em reuniões ocultas, em olhares maliciosos, em palavras venenosas proferidas às minhas costas? E quantas vezes eu senti o peso dessas armadilhas se aproximando como quem tenta me cercar? Mas agora eu declaro: toda cova que abriram contra mim será para a queda deles mesmos. Todo laço que prepararam para os meus pés será prisão para os próprios inimigos. Senhor, tua justiça não falha. Tua justiça não tarda. Não se perde. Não se confunde. Ela vem no tempo perfeito. Vem com mão firme. Vem com poder irresistível. Enquanto os ímpios tramam contra os justos, tu os deixas cair nas próprias armadilhas. O mal se torna prisioneiro de si mesmo. O laço que foi tecido em segredo se transforma em corrente que aprisiona o perverso. E eu descanso nessa verdade. Não preciso cavar covas para ninguém. Não preciso armar laços contra os que me perseguem, porque o próprio Deus se encarrega de reverter o mal contra os que o praticam. Eu declaro, Senhor, que todos aqueles que tramaram contra a minha vida já estão presos em seus próprios planos. Os que desejaram minha queda tropeçarão em suas próprias palavras. Os que desejaram minha ruína provarão do veneno que prepararam. Os que desejaram minha vergonha colherão vergonha para si. Porque a tua palavra é clara. Os pés deles ficaram presos no laço que esconderam. Ó Deus, tu és conhecido pela justiça que executas. Tu não és um juiz que se cala. Tu não és um rei que se deixa corromper. Tu és o Deus que revela, que expõe, que julga com equidade. Quando os homens tentam distorcer os fatos, tu trazes a luz. Quando os ímpios tentam manipular, tu os desarmas com a tua verdade. Quando as nações tramam juntas, tu mostras que um sopro da tua boca é suficiente para derrubar fortalezas inteiras. E eu clamo nesta oração: manifesta a tua justiça em minha vida. Que todos saibam que o Senhor é Deus vivo. Que todos vejam que o teu povo não está desamparado. Que todos reconheçam que não é a força do homem, mas a mão do Senhor que levanta, que sustenta, que liberta e que honra. Faz, Senhor, que a minha vida seja testemunho vivo da tua justiça. Que os que me virem contem a história de como o Senhor reverteu a trama, como o Senhor desfez o plano do mal, como o Senhor transformou a cova em degrau e o laço em testemunho. Eu sinto, Pai, no meu espírito, que armadilhas já estão sendo desfeitas. Vejo o inimigo tropeçando na própria rede, enredando-se nos próprios fios, sendo pego pelas próprias mentiras. Vejo acusações sendo desmascaradas. Vejo tramas sendo expostas. Vejo conselhos das trevas se transformando em confusão. Vejo os perseguidores correndo em círculo, presos em sua própria armadilha, enquanto o teu povo caminha em vitória. Senhor, tua palavra é lâmpada para os meus pés, e essa palavra declara que os ímpios caem em suas próprias armadilhas. Então eu profetizo: todo o mal contra mim voltará contra o próprio malfeitor. Toda injustiça contra mim cairá sobre a cabeça do injusto. Todo feitiço lançado contra mim
retornará vazio, se despedaçando no ar, sem me tocar, mas caindo como fardo sobre o altar que o gerou. Eu não temo mais a cova, porque sei que não é para mim. Eu não temo mais o laço, porque sei que não me prenderá. Eu não temo mais as armadilhas, porque sei que não foram feitas para prevalecer. O Senhor é meu defensor, meu justo juiz, minha torre inabalável, e eu descanso na certeza de que a vitória já está escrita. Que todos saibam, ó Deus, que o Senhor é conhecido pela justiça que executa, não apenas pela criação, não apenas pelos milagres, mas pela justiça que não falha. O Senhor é lembrado porque defende os pequenos, porque levanta os caídos, porque faz dos esquecidos a prova viva do teu poder. A tua justiça é a marca que o inferno não pode apagar. A tua justiça é o selo que os inimigos não podem romper. A tua justiça é a garantia de que nenhuma arma forjada prosperará contra mim. Senhor, depois de clamar por justiça, depois de declarar vitória sobre as armadilhas, depois de cantar louvores em meio ao sofrimento, agora eu levanto minha voz com autoridade para decretar aquilo que está escrito. Voltem os ímpios ao pó, todas as nações que se esquecem de Deus. Senhor, quantos se levantaram contra ti como se fossem maiores? Quantos zombaram da tua lei? Quantos desprezaram a tua presença? Quantos rejeitaram a tua palavra? Muitos se consideram deuses de si mesmos. Muitos se imaginam invencíveis. Muitos se levantam contra os teus servos com arrogância. Mas a tua voz é fogo, e o teu decreto é imutável. Os ímpios voltam ao pó. Toda a glória humana se desfaz. Todo o poder terreno se dissolve. Todo o orgulho cai diante da eternidade. Eu clamo, Senhor, que todo inimigo espiritual que se levantou contra mim volte ao pó. Que espíritos de feitiçaria, de engano, de inveja e de destruição sejam reduzidos a nada diante do teu sopro. Que toda a fortaleza das trevas desabe como muralha carcomida. Que todo nome que se levantou contra o teu nome seja envergonhado e lançado na poeira. Mas tua palavra também afirma: os pobres nunca serão esquecidos, nem se frustrará a esperança dos necessitados. Senhor, eu me agarro a essa promessa. Porque ainda que eu tenha sido desprezado pelos homens, ainda que me tenham humilhado, ainda que tenham me chamado de fraco, eu sei que o Senhor não me esquece. Tu vês a minha dor, tu ouves o meu clamor, tu recolhes minhas lágrimas, e assim como tens olhos para os necessitados, tu me sustentas em esperança. A esperança que vem de ti não será frustrada, não será apagada, não será destruída, não será vencida. Os homens podem rir, podem debochar, podem tentar roubar a esperança dos justos, mas não conseguirão. Porque a esperança que vem do Senhor é âncora firme, é rocha inabalável, é certeza no meio do caos, é luz que brilha mesmo na escuridão mais densa. E por isso eu clamo com toda a autoridade da tua palavra. Levanta-te, Senhor, não permitas que o mortal triunfe. Levanta-te sobre minha vida, levanta-te sobre minha casa, levanta-te sobre meus caminhos, levanta-te sobre minha cidade, levanta-te como guerreiro poderoso que não perde batalha. Levanta-te como juiz que não aceita corrupção. Levanta-te como Senhor dos exércitos e coloca os ímpios em seu devido lugar. Senhor, que a minha batalha seja a tua batalha. Que minha luta seja o teu campo de vitória. Que meus inimigos sejam julgados na tua presença. Não permitas que os homens achem que são donos da minha história. Não deixes que as potestades pensem que podem controlar meu destino. Mostra a todos que só o Senhor reina. Mostra que só o Senhor governa. Mostra que só o Senhor dá a palavra final. E clamo mais: infunde-lhes terror, Senhor. Saibam as nações que não passam de seres humanos. Ó Deus, que todos aqueles que se levantam em arrogância
Sejam lembrados da sua fragilidade. Que todo o poder humano que se exalta seja confrontado pela tua eternidade. Que todo espírito altivo seja reduzido à sua real condição, pó e cinza. Que todos saibam que não há outro Deus além de ti. Não há outro nome acima do teu. Não há outro trono que permaneça. Senhor, eu levanto minha voz não apenas por mim, mas por todos os que estão oprimidos, por todos os que clamam em silêncio, por todos os que são perseguidos injustamente. Que tua justiça se levante sobre cada um deles. Que tua mão os defenda, que tua presença os cubra, que tua glória os envolva. E neste momento eu profetizo: a partir de hoje, minha vida será marcada pela vitória do Senhor. Não caminharei em derrota, não viverei em opressão, não serei lembrado pelo fracasso. Eu serei testemunho vivo da tua justiça. Eu serei voz que proclama a tua salvação. Eu serei prova de que o Senhor reina e de que o mal não prevalece. Levanta-te, Senhor, e mostra que tu és Deus. Que os ímpios caiam por terra, que os laços sejam desfeitos, que as covas sejam fechadas, que os falsos tronos sejam derrubados, e que só o teu nome seja exaltado, só o teu trono seja lembrado, só a tua glória permaneça. E assim, Senhor, eu encerro esta oração baseada no Salmo 9. E agora eu declaro diante dos céus e da terra: minha vida está nas tuas mãos. Meu futuro está escrito pelo teu dedo, e minha vitória está garantida pelo teu sangue. Amém.